Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que vocês estejam todo mundo na Santa Paz, tá bom? E o conteúdo de hoje é poda nas rosas do deserto, tá bom? Eu vou fazer poda nessas mudas aqui, ó, porque elas estão finas e muito altas, não tem galho. Então, eu vou fazer poda, porque tem umas rosas do deserto que elas já vêm da genética de ter muito galho, tem outras que vêm. E não dá muito, não tem muito galho, é igual essa aqui. Essa aqui já tem bastante galho, ó, aqui embaixo, e ela tá aqui em cima, a copa. E tem os galhos aqui embaixo, né? E tem umas que vem assim, ó, limpinho, ó, sem nada, só aquela galha estiolada lá pra cima, né? Então eu vou tá fazendo poda nelas hoje pra poder ela vir com bastante galhos, né? Cinco, seis, quatro galhos a mais, né? E é isso aí. Tem gente que tem dó, mas eu não tenho não, tá bom, gente? Isso aqui vai ser pro bem delas. Eu posso medir a altura que eu bem interessar. Pode ser lá baixinha, pode ser mais alto um pouquinho, pra tá fazendo poda. E é isso. Então vamos tacar a faca aqui e fazer poda. Eu já lavei a faquinha bem lavada, passei um álcool, ó. Fiz a poda, ó. Aí depois eu vou passar uma canela aqui ou uma cola, viu? Aquelas colas instantâneas. Aqui eu vou fazer do meu jeito, ó. Essa aqui tem bastante galinha, mas ela tá com os galhos muito estiolados, sem força. Então vamos de poda. Ó, pronto, podei. Aí vamos pra ali. Tem mais. Essa daqui, ó, ela já passou por uma poda, mas ela continua feinha e só teve um galho. Então eu vou podar ela aqui. Ó. Podei. E esses galhos, depois eu vou ver o que eu vou fazer com eles. Se minhas amigas, algumas das minhas amigas que são apaixonadas por rosa do deserto morassem perto de mim, eu ia dar todos para elas de presente. Mas como elas moram longe, não tem como, né? Eu tá dando esses galhos para elas, fazer muda. Essa aqui também, ó. Ó. Já deu flores e tudo, mas só tem esse aqui. Então toma ali poda, ó. Não tenha dó de fazer poda não. Faça poda porque a poda vai estimular a planta ter mais galho e ficar aquela copa bonita, entendeu? Essa aqui também eu vou fazer poda nela, mas eu vou fazer depois que ela abrir essas flores aqui para mim poder ver que jeito que vai ser as flores delas, viu, gente? Aqui tem essa aqui também, ó. Ó, essa aqui eu passei por esse vasinho. É a altura que ela tá. Vai tomar ali. Peixeira, ó. Tome. Foi, ó. Eu sempre faço assim, ó. Entendeu? Eu corto meio assim, ó. Pra não ficar reto. Porque época de chuva, se ficar retinho, fica acumulando aguinha aí. Pode apodrecer a planta. Então eu faço desde aí que a água já bate lá, ó. E já desce. Entendeu? Muita planta alta. Essa aqui, ó. Vou podar. Vou tirar esse galinho pequeno. Depois, se eu quiser tá fazendo os enxertos, eu faço, né? Nelas. Se não, deixa elas brotar aí mesmo, do jeito que elas. Da natureza delas, pra ver como é que vai ser as flores dessas aqui, que eu nunca vi flores delas ainda. Pronto. Mais uma poda. Tem mais pra cá que eu acho que eu vou fazer poda também. Essa aqui tá bem comprida. Eu já sei como que é a flor dela. Uma flor linda, maravilhosa. Eu vou fazer poda nela. Vou fazer poda pra ela ficar. Ela só tem. Tá bem bonita aqui em cima. Mas eu vou fazer essa poda pra poder ela ficar mais linda ainda. Com bastante galhos, né? Vou podar ela aqui. Ó. Pronto. Mais uma podada. Deixa eu ver se eu vou fazer em algo mais ou não. Mais essa podada. Aqui são os enxertos, né? Tudo de boa. Aí, aquelas ali. Ah, essa aqui, ó. Ela já teve poda também, mas ela tá assim meio estranha. Ó, meio mole. Não, poda. Tome.
Ó, vou fazer outra poda que aí vai sair mais galho, entendeu? Ela já tem três. Mas eu vou fazer mais essa poda. Que aí... ela vai... brotar mais. Ainda tira as folhinhas assim, ó. Alguns, deixo só algumas, bem pouquinha. E pronto. Tem essa aqui que eu tô querendo fazer poda nela também. Essa daqui, ó. Essa aqui. Ela tá bastante flor. Mas eu tenho que fazer poda nela porque, ó, os galhos estão finos demais. Fica dobrando porque não aguenta a força. As flores é muito, né? Ela dobra. Então o certo é o quê? Poda. E eu poderia fazer agora. Mas como ela tá com muita flor, né? Aí eu vou ficar com dó. Então eu não vou fazer poda agora. Eu vou deixar ela passar essa florada aqui. Aí depois eu vou fazer poda. Entendeu, gente? E é isso. Tem a dó de fazer poda, não. Essa aqui, ó. Tava com três galhos só, tá vendo? Três galhos. Essa aqui é a viúva negra. Ela tava com três galhos. Eu fiz poda nela. Olha o tanto de galho que ela vai ter agora. Ó. Bastante, ó. Ela vai encher agora. Ela vai ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez galhos agora. Já pensou? A copa como vai ficar? Uma copa maravilhosa. Quando tiver cheia de flor, vai ficar uma lindeza demais, né, gente? E é isso aí, moçada. Aí eu vou pegar a canela. Eu tenho a canela aqui, ó. Canelinha em pó. A canela em pó. Aí depois eu vou só pegar um paninho e secar pra tirar essa cerva aqui, ó. Tá vendo? Que fica aqui, ó. Tem bastante, até tá escorrendo. Eu pego o paninho seco e vem com a colinha, com a canela e coloco aí em cima. Quando eu não tenho a canela, eu uso cola, tá bom? E é isso, moçada. Espero que vocês gostem aí do conteúdo de hoje. E é isso, moçada. Fique todo mundo com Deus e até o próximo trabalho.